A gente, como médico, tenta sempre buscar a vertente da longevidade com qualidade de vida. Acho que o mais importante quando nós vamos trabalhar a qualidade de vida é falar nos aportes nutricionais e a qualidade com que nós estamos colocando isso em nossas dietas. E hoje a gente pode representar uma faixa do mercado em que qualidade de vida e nutrição está relacionada 100% à saúde e ao envelhecimento saudável. E assim, curioso a quantidade de pessoas que estão procurando longevidade. Essa é uma área que a ciência tem um grande caminho, porque a questão da suplementação dos produtos devidamente que são necessários, que precisam ser adequados ao nosso metabolismo. Então é importante, muito importante participar desses eventos, discutir, né, essa questão de saúde baseada na alimentação, na suplementação, nos exercícios, na medida certa. A Vitafora é uma marca muito importante para a gente nutricionista, porque ela agrega cada vez mais, tanto na parte dos produtos como agora na parte da ciência. Tem alguns projetos voltados justamente para as pessoas ficarem mais em paz com a comida e com o corpo. E a Vitafor me ajuda muito, ela é bem parceira nos meus projetos, os produtos são incríveis e muitos produtos auxiliam os meus pacientes, as minhas clientes, a terem mais resultado. Thank you.